Ei, Dev, eu ainda tô aqui plantada sobre as minas com esse retransmissor bifado. Cadê aquele amplificador de sinal? Nossa nova amiga guardiã está a caminho. Eu estou ficando muito velho para limpar a sua bagunça, Soraya. Finalmente, ele admitiu que tá velho. Pagou minha fiança por agressão uma vez e não passa borracha nunca. Ah, não quer dizer uma vez por semana? Estou grisalho por sua causa. Tá bom, tá bom. Que seja, velhote. Aquele elevador deve levar a gente até o topo da mina. Vamos ter que achar outro caminho até a Hawthorne. Cuidado. Os decaídos são os maiores sucateiros. Eles vão comprar briga por qualquer coisa em que conseguirem botar aquelas garras imundas. Todos os controles estão quebrados. Alguém deve ter se irritado porque não estava funcionando rápido o bastante. Me lembra do Cade.
Você vai gostar de saber que eu estou vendo os decaídos fugindo da mina. Parece que você mexeu mesmo na casa dos marimbondos. Encontramos um elevador. Vocês são bons. Quase tanto quanto Lewis. O elevador não está funcionando. Deve estar sem energia. E a gente irritou os decaídos. Funcionou. Matar o servidor trouxe a energia de volta. Bom trabalho.
Quem sabe um dia eu recebo o meu amplificador. Hawthorne, saímos da mina e estamos indo até você. Então acelera com aquele amplificador. Vamos terminar a rede de comunicação. E... valeu pela ajuda. Até que você manda bem pra uma guardiã requintada. Essa é a coisa mais gentil que eu já ouvi a Soraya dizer. São palavras raras, minha amiga. Você conseguiu. Parece que o Luiz me deve uma grana. Ok. Vamos ver se isso funciona. Bom, se eu li o manual direito... Tem um sinal chegando. Guardiões, a cidade está perdida. Se restar qualquer luz no sistema, nos reunimos em Titã. Bravura. O Zavala tá vivo. Se a gente sair agora... Você não vai pra Titã. Nós temos refugiados chegando. A Legião Vermelha de um lado, os decaídos do outro. Mas nós recuperamos nossos poderes. E se quisermos retomar a cidade... A cidade já era. Hawthorne, a gente vai voltar. E vamos ter companhia. Vocês sabem onde me encontrar. Em vez de ficar desperdiçando nosso tempo, por que não me mata logo? Alguém que se denomina um porta-voz, você tem pouca coisa a dizer. Nós descobrimos que um de seus guardiões se reconectou com a luz. Você diz que não tem poder sobre o viajante e ainda... assim... Me ajude a entender, porta-voz. A luz vive em todos os lugares, em todas as coisas. Você pode bloqueá-la, até tentar prendê-la, mas a luz encontra o caminho. E o viajante vai proteger a si próprio. O viajante... Eu estudei durante anos os mundos que ele tocou. Seu poder sobre a vida e a morte.
Nós não somos tão diferentes. Seu viajante e eu. Você não é nada igual ao viajante. Nada. Você acha que tem poder? Controle. Eu conheço seu tipo. Você começou pequeno e vai terminar pequeno. Se o viajante realmente escolheu a humanidade por vontade própria, então não há razão para não enfiar a mão dentro, arrancar-nos para mim e reduzir esse sistema a cinzas. Somente aqueles escolhidos pelo viajante renascerão na luz. Isso eu sei. É por isso que eu tomei o seu planeta e que você ainda está vivo. O viajante vai me escolher porta-voz. E você vai me dizer como. Agradeço por terem vindo. Já estamos cansados das patrulhas da Legião Vermelha e incursões de decaídos. Uma mãozinha com ambos viria a calhar. Vê se consegue encontrar um terminal de comunicação dos decaídos. O Dev tem uma ideia que é louco bastante para funcionar. Ah, é difícil para os jovens reconhecerem a sabedoria da experiência. Excelente. Que tal usar o seu acesso para preparar uma transmissão na língua dos decaídos? Faz tempo que quero usar essa cifra de comunicação cabal. A Legião Vermelha lutando com os decaídos para variar? Ótima ideia. Posso extrair transmissões de áudio arquivadas de qualquer decaído na área.
Já tenho o bastante para fazer uma imitação bem convincente dos decaídos. Não fale de sotaques perto do Dev. A menos que queira ficar o dia todo ouvindo sobre dialetos da cidade. Mas então, o melhor local para vigiar o suporte aéreo da Legião Vermelha é no penhasco onde a gente armou aquele sinalizador para os refugiados. Ninguém mais aprecia as coisas finas. Não acredito que a gente tem que entrar nas minas de novo. Bola pra frente. A boa notícia é que vocês poderão usar um teletransportador decaído para chegar no topo. É, a má notícia, eles armaram um lugar para explodir. Se eu fizer uma varredura profunda dos túneis, a gente pode pegar todas essas armadilhas e explosivos emprestados. E usar tudo para semear o caos entre os seus inimigos. Adorei.
consegui. Agora posso transmaterializar esses explosivos perigosíssimos para onde a gente quiser. Transmitindo a mensagem agora. Decidi usar um sotaque de rapinador. Por que você... Rapinador, é? Sabe o que realmente chama a minha atenção na língua deles? Na verdade, Devrin, vamos manter o canal aberto. Você sabe, pra garantir que não tenha nenhuma interferência durante a transmaterialização. Tem um monte de naves vermelhas indo na sua direção. Não sei o que você disse, mas chamou a atenção deles. Eu usei uma palavra bem feia para descrever o Gal. Não quero repetir isso aqui. Ah, como eu amo a guerra não tradicional. Eu ficaria de olho em casulos de inserção se fosse você. Explosões daqui. Aposto que foi um baita espetáculo. O que significa que os decaídos e a Legião Vermelha ouviram também. Vamos deixar eles trocarem tiros por um tempo e limpar o que sobrar. Bom trabalho. Yes.